E aí pessoal, aqui eu vou demonstrar o som que a gente instalou nesse Celta, esse tampão a gente fez faz alguns dias. E agora a gente instalou uma caixa aqui no porta-mala com um 12, um triozinho aqui com 12 cornetas, Twitter. Agora nós vamos soltar um pouquinho o som. Olha aí, mano. Tá bom? Tá bom? Então é isso aí, galera. Esse é o som que a gente instalou. Então ainda num acabamentozinho. Valeu!